O anúncio foi feito na Secretaria Municipal de Assistência Social com a presença de servidores, secretários municipais e vereadores. Bárbara Paduan deixa o cargo após 8 meses de trabalho à frente da secretaria e explicou o que motivou a sua saída. Não foi uma decisão fácil, como mencionei, foi a mais difícil que eu tomei frente à secretaria até então. O meu receio em expor a questão da gravidez é justamente que se cause uma estigmatização a respeito de algo que as mulheres já sofrem no mercado de trabalho. Mas o que acabou pesando foi uma orientação médica, né? Cada gravidez é um momento especial e, no caso, a minha corroborou com uma necessidade de repouso absoluto. E eu acredito que eu não concordaria em deixar uma secretária interina e eu ficar em casa recebendo por tempo indeterminado. Então, eu preferi pedir a exoneração, pelo fato também de que a secretaria necessita de um secretário em tempo integral, com extrema dedicação. Eu acho que, assim, na minha vida estavam, então, acontecendo duas coisas muito importantes e muito boas, mas que, infelizmente, não conseguiriam ocorrer concomitantemente. Quem assume o cargo é a advogada Luana Varasquim Perim, que falou sobre os desafios que terá à frente da secretaria. É um grande prazer e com grande honra, né, que eu dou continuidade nos serviços que a Bárbara já veio desenvolvendo, serviços maravilhosos. E o foco agora é a gente priorizar a dignidade do ser humano, trazer para a população mais vulnerável a proteção dos direitos que ele efetivamente precisa e as políticas públicas necessárias para desenvolver sempre o humano e o social da nossa comunidade. Luana falou também sobre a sua atuação em diversos projetos e ações sociais nos últimos anos em Pato Branco. Já tem 5 anos que eu atuo em entidades, às vezes na sociedade civil organizada aqui de Pato Branco, tanto no Gama, como advogada voluntária e conselheiro fiscal, auxiliando nos projetos. Também junto ao Grupo Empreendedores da Solidariedade, do IRDES, que a gente fez um treinamento e capacitação da maioria das entidades aqui de Pato Branco. E também junto à OAB, né, onde eu fui presidente da Comissão da Jovem Advocacia, e lá a gente estava sempre fazendo eventos com esse foco, com essa veia voltada para o social. Né? Então é com grande honra que eu assumo a assistência. Questionada sobre o papel da secretaria em um momento em que o mundo enfrenta uma pandemia, ela falou sobre as ações que considera essenciais neste momento. O atendimento da assistência, mesmo durante a pandemia, ele não parou, né? Lógico que às vezes os programas presenciais em grupo elas tiveram que ser reduzidos, mas a assistência sempre esteve prestando ali os serviços para a população. E nesse momento o foco é efetivamente a gente, primeiro, prover o mínimo, né? Porque com fome e sem saúde ninguém consegue fazer nada. E, obviamente, também focar nesse desenvolvimento pessoal, né? Que passa pelo empreendedorismo, capacitação da nossa população. E com... Penso com essa pegada, dessa veia mais tecnológica que o nosso município já está carregando.